Aí galera, terceira série, 1-1, Cobrinha ganhou a primeira, Maico ganhou a segunda. Jogo cheio de emoção aqui na Chácara do Santo, em Santo Antônio Descoberto, no interior do Goiás, viu? Maico, tô uma bola difícil. Tá uma bola difícil, um bolão na segunda série aqui. E estamos na terceira série aqui. Cobrinha e Maicon. Quem acha que essa mesa é mole, não é não, viu? Olha na câmera lá. Vamos lá. Que bola essa do Maico? Agora que bola essa bola aí. Na mesa dura voltando assim é difícil. Olha só o elástico que o Maico deu lá. Olha lá. Bom, Cobrinha agora vai defendendo a bola. Vamos ver o que o Cobrinha vai fazer. Não, Cobrinha vai. Deixa eu ver. Cobrinha pensou, não vai fazer isso não. Cobrinha vai matando a defendendo esse aí. Matou bem a bola e o Cobrinha aí. Agora o Cobrinha vai para as defesas aí. Não tem mais o que fazer nesse jogo. Vai ser defesa em cima de defesa. 2.000 na série. 1.000 de cada. Olha lá, olha lá, olha lá. O Maico matou essa bola matando e defendendo. Se ninguém apartar, nós mata os seis. Já vou falar logo. Oi, sei lá. Quem ganhou essa série? Voltando aqui, galera. O Maico ganhou a partida aqui, ó. 1-0. Eu não vi o jogo, não vi a partida ali, que foi pegar uma blusa, que tá meio frio aqui, né? Aqui na Chácara do Santo, mas. Tamo aí. Eu vou valendo. Quem quiser, se vocês têm dessa série, se vocês não vão. Se o Maico ganhar, só essa série aí. Ai, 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 ai. Cobrinha vai. Cobrinha tentou preparar essa bola aí, não conseguiu preparar para pegar o 8. No canto, não deu conta. E vai para defesa agora. Mike vai para defesa também. Vamos pro show de defesa. É o ferro entra. Se tivesse passando. Que bola essa que o Cobrinha matou ali, tentou descolar a bola e não conseguiu. Olha lá, o Cobrinha defendeu a bola bem. Não
Olha lá, como é que foi defendendo a bola aí? Se você jogasse o tanto, você conversa. A bola pegou e não descaiu, foi certinho e segurou no, dentro da boca. 1-1 o jogo. Aí tá na cara, pô. Aí tá na cara que você quer se aparecer. 1-1 o jogo. Aí ele joga 10, ou quer matar um, ou tu? Quer ter 1 milhão de fãs? Ô, moço. A resenha aí, do cobrinho do Maico aí, ó. Ô, Frank, BH2O não? Olha lá. Esse jogo tá cheio de resenha. Esse povo da Bahia. Esse povo da Bahia é um mais comédia que o outro. Muito mais jogar com mais do que jogar com Baianinho e o pessoal. Foi mal, cara. Tá no destino do jogo. Tá a boca de baixinho. Vocês viram aí? Cobrinha dizendo que é muito melhor jogar com mais do que jogar com Baianinho, com qualquer outro aí, ó. Por causa do estilo do jogo do jogador. Meu Deus do céu, vai com a bola no meio, quase suicida lá e se escapou, hein? Se escapou. Esse jogo é cheio de resenha, hein? Que bola essa que o Maicon marcou ali agora, segurando o bolão. Que bola! Não, não deu conta de matar a bola no Maicon. Mas estava difícil. A bola não é fácil, não. Não é fácil matar essa bola ali. Dois jogão aqui no Santo Antônio. Não é fácil matar a bola nessa caçapa. Olha só, o Cobrinha largou com o peso do taco. A bola bicou nos bicos e voltou, hein? Bem jogada foi, só não caiu. Ó, o Maicon lá também, ó. Pegou longe. Pegou longe da tabela, ficou meio palmo do bico. O Cobrinha não vai riscar a bola, não. O Cobrinha vai defendendo a bola. Eita, a bola abriu reta. Bolão abriu demais o 14. O Maicon vai nessa bola no meio, não vai nem aqui embaixo, não. Caiu a bola do Maicon. Bola difícil essa daí. Fazendo 2-1 na partida. Que bola. Aí o Cobrinho pega uma bola, a língua dele já fica já emboladinho pra fazer.
Eu tô olhando pra mim, mano. Peraí, velho. A última é fria. Mike foi defender essa bola e... O bolão ficou meio aberto lá, viu? Não tá fácil de matar a bola, mas... É uma bola difícil. O Cobrinha matou a bola. Bola bem matada demais. Cobrinha matou o bolão agora que... Bola de cinema. Que bola de cinema essa que o Cobrinha matou aí agora, hein? Cobrinha! Vamos, caralho! Você é um grande artista, viu? Sem dúvida. Mata a bola! Tem que descansar o Você é um grande artista mesmo! Olha lá! Vamos, jogo! 2x2 aí, ó! 2x2 aí o jogo. Cobrinho e Maicon. Que bola é essa aí do Cobrinho agora aí, ó. Cobrinho não vai na bola não. Cobrinho vai defender a bola. E bora lá. Aqui a tabela é dura. Tabela vai ser com o bate morte. Meu Deus do céu! Mike foi defendendo a bola e não conseguiu defender a bola. O Mike tá perdendo de 3x2 a parada e tá chamando quem quiser ir mais mil na série. É ele no jogo. E o Cobrinha tá levando as brancas, viu? Meu Deus. O Mike agora deixou a bola aí, não conseguiu defender bem. Se mexer ali, o Cobrinha vai trancando o jogo. Eu acho que defendeu, hein? Se não defender, vai ficar meio perigoso. Cobrinha não vai arriscar, não. Cobrinha vai defendendo a bola. Olha lá. O Mike pediu pra trancar a Cobrinha. Agora que se tocou no corte lá, ó. Mike deu a chave. Olha lá, a Cobrinha errou. Errou o corte. Cobrinha errou o corte. Caiu a bola do Cobrinha. E o Mike tem a chance de trancar o jogo agora. Foi na pista do cara, Cobrinha.
Empatou o jogo, Michael. 3-3. Mas é, mas a tabela tá chique. Que jogo! Que jogo! Que jogo esse do Mike do Cobrinho aqui, viu? Caiu a bola lá, ó. Jogou de um lado, caiu do outro e defendeu dele mesmo. 3-3 no jogo. Essa é a terceira série. 3 de setembro de 2021, 9h42, em Santo Antônio de Descoberto, no Goiás. Olha lá a defesa que o Cobrinho tentou defender. Não defendeu muito bem não, porque o Maico agora, ele vai jogar matando essa bola, mexendo com o 3, viu? Olha lá a bola. Levou um pouquinho de sorte o Mike. Vamos ver o que o Cobrinho vai fazer. Se vai jogar essa, se vai jogar matando 12 ou se vai jogar matando 3 lá, voltando o bolão. Jogou no meio. O Cobrinha jogou no meio a bola e colou o bolão. Mas a bola lá tá. O bolão tá tão fácil não. Aí vamos jogo. 3-3, Cobrinho e Mike. Cobrinho acho que vai lá, né? Olha, mas tava difícil a bola aí. Não tava fácil não, bola. A bola, o bolão ficou colado aqui, dificultando a bola pro Mike. Vamos ver, só um pouquinho, galera. Vamos lá, galera. Vamos continuar a partida aqui, ó. 3 pro Cobrinha, 3 pro Maicon. Caiu a bola do Maicon. Bem matada essa bola. 4-3. 4-3 o jogo. Oferecimento desse jogo aqui, DKI Supermercado, Beatriz 1, Santo Antônio Descoberto, Star Games, melhor banca de apostas esportiva do entorno e da região de Brasília, viu, galera? Sinuca Nacional. Mas vai lá pro Betão. Tá indo lá pro Betão. Tá indo pro Betão da Sinuca o vídeo. Tá indo pro Betão. Não, ele tô postando no meu lá, que tá jogando lá, ele tá retransmitindo. Aí ele vai, eu jogo hoje, aí ele pega hoje e já bota lá, entendeu? Aquele lá de Anápolis, ele colocou, ele pegou lá embaixo. É, ele comentou comigo lá. Ele... Oi? Eu só vi que ele. Eu só vi que. Eu conversei com ele, mas depois nós entramos em entendimento, mas lá não tinha loja. Conversei com ele de boa, nós aí. Ah, ele comentou comigo. Eu fiquei chato, né? Duas vezes, duas tacadas, uma em seguida da outra, não entendi aquilo lá. Eu acho que foi com o Nélio. Voltando pro jogo, galera. 2-1, 4-3 o jogo, Maicon e Cobrinha. Eu
Que bola que esse Mike voltou lá, ó. Que é isso? Que graxa, que puxada. Mas não tá fácil ainda não. Porque ficou meio difícil lá o bolão lá. Olha lá, colou e ficou mole. Ficou na reta lá. Não é mole matar nessa mesa não, viu? Não é mole matar nessa mesa. Matou o jogo. Empata o jogo, cobrinha. 4-4 o jogo. Um abraço lá pro nosso amigo de Rondônia, Betão Sinuca. Escreve no canal dele. Inscreva no canal também do Maico Teixeira de Freitas. Canal Sinuca Nacional aí, tamo junto, galera. Olha só que bonita essa camiseta do Maico aí, ó. Quatro a quatro, defesa em cima de defesa. Defesa em cima de defesa, vamos lá. Olha só essa bola do Cobrinho. O Cobrinho voltou para defender a bola. A bola quase esquecida aqui. Aqui embaixo. Tem essa bola aí, ó. Meia reta lá, mas é muito dura. A boca não. O Mike vai para dentro da bola. O Mike vai para dentro da bola. Olha só isso. Jogou lá em cima e acertou aqui embaixo. Jogou lá em cima e acertou aqui embaixo. Bicou o Mike a bola do jogo. Pegou a caída ali, descaiu lá, enganou o Mike na descaída. Cobrinha vai defendendo a bola agora. E vamos para as defesas agora. Olha lá, o Mike jogou defendendo a bola. Não defendeu muito bem ali, mas vamos ver o que o Cobrinha vai fazer. Se o Cobrinha vai matando a bola, o Cobrinha vai jogar esse 3 próximo do bico ali, colando na tabela, colando o bolão lá em cima, para dificultar a defesa do Mike. Vamos ver o que o Cobrinha vai fazer aí. Bem jogada essa bola do Cobrinha, viu? O Cobrinha foi para dentro, viu? Cobrinha foi para dentro e acertou 5-4 pro Cobrinha no jogo. Bem. Eu tenho que ir lá.
Cobrinha jogou a bola agora. Pra pegar esse 3 aí. Pegar esse 3 aí, tá meio colado. E voltou a bola do Cobrinha, caiu a bola. 6 pro Cobrinha, 4 pro Maicon. Que bola bem jogada. Tá chegando os apoios. Vai ganhar o jogo. Vai ganhar o jogo. Vai ganhar o jogo. Me mostrará. Não, jogo não. É, cara. Eu vou mudar. Não posso lá em barreira. Leve esse vídeo lá. Leve o brasileiro. É isso mesmo. Que é isso, Maicon? Nossa. Vou ganhar o jogo, irmão. Que é isso, Maicon? Nossa. Ai, Cobrinha, pegou! Pegou cagando, Cobrinha pegou meio roubado o jogo agora aqui, ó. 6-4, finalizou a bola o Cobrinha, fazendo 7-4.